Fala, apaixonado por causa do jogo, tudo bem com vocês? Eu sou o Nailton Bastos, você está no canal Nailton Bastos. E vamos lá para a praça, o banho d'água quente. Gente, quero pedir a vocês para chegar no canal agora aí, muita gente me assistindo e poucos inscritos. Esse mês teve 4.500 novas pessoas que assistiram meu canal e não se inscreveram. Então peço a vocês aí que está chegando no canal, me ajuda aí com a sua inscrição. Se inscreva aí no canal, ajuda esse canal a crescer. E vai também deixando um like aí, se inscrevendo e ativando o sininho aí para estar recebendo novas notificações. Que abracinho de Caldo do Jorro, Bahia. Se você é novo no canal, assista até o final desse vídeo aí, que eu vou estar levando vocês aí para a Praça de Caldo do Jorro, lá onde tem o banho quente na praça aí, 48 graus. Água termal, 48 graus. Cidade essa visitada por muitos turistas de várias cidades e vários estados que vêm conhecer essa água termal de Caldo do Jorro, Bahia. Vamos lá comigo, vamos lá na praça de Caldo do Jorro, ver como é que está a praça, está lotada. Azul aqui, gente, ó. Tive que deixar o carro aqui, ó, na área de festa ali, ó, na área de eventos. E aí, manda um salve aí a galerinha aí, ó. Valeu! Olha como tá isso aqui de carro. Fui deixar o meu carro lá na área de eventos, porque na praça. Aí a turma aí, ó, curtindo o carro do Jorro Bahia. Liga aí, deixa o like, se inscreva no canal. Valeu! Se inscreva lá no canal, Nailton Bastos. Valeu! A turma aí. Liga aí, deixa o like, se inscreva no canal, galerinha. É nóis, valeu! Oi. Olha a turma aí, a meninada faz a festa. Belezinha? Se inscreva lá no canal, Nailton Bastos. Nailton Bastos, YouTube. Ai, gente, tá contando isso aqui de carro hoje. Lá no centro não cabe carro não, as ruas tudo assim. Muitos turistas aqui na cidade de Caldo do Jorro, Bahia. A aglomeração aqui já começa aqui. Aqui a mulher alugando ali os carrinhos ali para a criança brincar, carro elétrico. Serginho, oi, feliz ano novo. Valeu, primo. Olha o que acontece aqui de carro, gente. Tá lotada a praça. São exatamente aí ainda 11h25 da noite. 23h25. Dá um salve. E aí, tamo junto com o João no YouTube. Como é seu canal aí? Nailton Bastos. Me posta lá. Diga, deixa o like, se inscreva no canal. Diga, deixa o like, se inscreva no canal. Deixa o like, deixa o like. Casa do João Bahia. YouTube, valeu. Enquanto estiver caminhando aqui, quero mandar um alô aí para os inscritos do canal. Um abraço aí para minha amiga Rosimeire Luz. Um abraço aí para o canal J Maranato. Um abraço aí, João, seu cara. Um abraço aí para Maria Edutrudes. Um abraço aí para Gigi, moradora aqui do Jorro. Um abraço aí para Josefa Carneiro também, moradora aqui do Jorro. Um abraço, Josefa. Quero mandar um abraço aí também para Simone Ferreira, André Lima Araújo de São Paulo, mora lá em Santos. Um abraço aí para Alex Moraes de Salvador. Um abraço aí, Alex. Um abraço aí para meu amigo Aguinaldo Araújo, que não perde um vídeo meu também. Um abraço aí para a família Alzeni Barro Silva. Um abraço aí para Abel Nogueira. Um abraço aí, Abel. Deu um abraço aí no Ageu também. O Ageu, o Olímpio, toda a turma aí. Um abraço aí também para Iago da Pop 110, de Dias Dávila. E um abraço aí também para Carlos Aristeu. E um abraço aí para o meu amigo Ziel aí de Caldo do Jorro. Um abraço aí para todos vocês. Água quente, 48 graus, dá para ver a fumaça aí, ó. Aí é natural aí, ó. Um poço cavado a 1.860 metros de profundidade, o qual gerou essa água termal quente aí, 48 graus aí.
Estamos aqui com mais uma caravana aqui em Cabo do Jorro, Bahia. É de que cidade, amigo? Aí sim, tamo junto. É de que cidade? Eu sou de Camaçari. Camaçari, e hoje escolhemos vir passar o final do ano em Cabo do Jorro. Lógico, aqui não tem ladrão. Aqui você não esquenta a cabeça, o custo de vida aqui é barato, a água é maravilhosa, você sai qualquer hora para tomar banho. Aqui virou paraíso, meu irmão. Aqui, ó. Água quentinha da hora. É 48 graus, 24 horas, viu? Valeu, amigo. Obrigado pela atenção, viu? Continuação desse vídeo foi postado aí nesse vídeo aí, a Réveillon 2013 em Cabo do Jorro, Bahia. Digita no YouTube e continue assistindo aí. Foi uma maravilha a segunda parte aí. E desde já eu peço a inscrição de todos. Deixa o like, se não for inscrito, se inscreve e ativa o sininho para estar recebendo novos conteúdos. E que Papai do Céu abençoe a todos. Tchau.